Seguinte, tá. Aqui. Bom dia, senhor Arcante. Seu Miguel, como tem passado? Conforme Deus acendido, já acabou muito. O senhor parece um pouco abatido? Mais magro? Mais pálido? Isso é por causa da saudade da minha filha, mas toda vez que eu vejo a risada, é que... Graças a Deus, ele está vivo, senhor. Chega, senhor. Logo, logo, você vai ver. Nós primeiro vamos conversar. Diga. Papo, papo.